espacial. Eu tenho 4 filhos. O Ciro é o mais novo dos meninos. Sempre foi o filho mais inteligente que eu tive, mas o mais difícil também. Estava com um broto no portão, quando um grito ouvi pegar ladrão. Alerta então fiquei, porém ninguém vi. O tal arapa eu esperei passar por ali, meu bem apagado. Eu comecei a tocar com 4, 5 anos de idade. E desde que eu... Todas as minhas lembranças já tem o violão, já tem a guitarra, já tem. Eu não lembro de mim antes disso. E a gente está nos anos 60 aí, né? Porque eu comecei a tocar em 63, 64, mais ou menos. E com professoras de violão de bairro. Tinha uma professora chamada Dona Arlete, que me ensinou a batida do Iê Iê Iê, na verdade, que era a batida para tocar a música dos Beatles, né, do Roberto Carlos. Essa batida. Ele sempre foi assim, bem livre e sabedor do que queria. E meu marido e ele se bicavam muito. Ele era muito livre e meu marido muito firme. Eu sempre contestei a autoridade. Assim, queria me ver puto da vida é querer mandar em mim, entendeu? É uma coisa que era inadmissível para mim. Eu me submeter a qualquer tipo de prisão. Seja a prisão do coração, a prisão domiciliar, qualquer. Basta dizer para mim, faça... Você tem que fazer isso. Até hoje eu sou assim. Você tem que fazer isso. É exatamente isso que eu não vou fazer. Tem aí tem uma navegação poética muito forte desse lado da família Pessoa, né? E até hoje eu nunca vi poeta que gostasse de ser ordenado, entendeu? Edifício Granjaú. Edifício Granjaú. Onde eu passei 10 férias da minha vida entre 67 e 75. É aqui que eu comecei a aprender a música mesmo, com os amigos que vinham passar férias aqui, que eu tive minha primeira banda cover. A gente tocava Deep Purple, tocava Uriah Heep. Foi daqui que eu acabei encontrando o Ilha Porchat Clube, e foram tempos muito felizes da minha vida. A gente passava férias, a minha família, no apartamento 113. Saudades. Eu fui expulso da minha casa, né? Da casa que eu morava com os meus pais, porque tinha um pequeno escritório onde eu trabalhava lá, e eu pendurei uns quadros eróticos do Picasso. E o meu pai ficou puto da vida e falou que eu não poderia morar... Ele não moraria numa casa com alguém que gostava desse tipo de arte depravada, que tinha uma criança morando lá, porque minha irmã então tinha 10 anos de idade, né? E o primeiro álbum de rock que eu ganhei na minha vida foi da Rita Lee, o Babilônia, eu ganhei do Ciro. E a Rita Lee me acompanha até hoje, assim... Acho que ela é uma mestra. E veio com ele. Então, esse foi foi a primeira relação música com ele. Assim. Até porque toda a referência musical que eu tive naquela época, e boa parte dela me acompanha até hoje, veio dele. Beber gasolina. Cheirar cocaína. Não. É a nova geração. É a nova geração. Mundo de ladrão. Vou levar meu pasquim para a igreja do Bonfim. E lá vou ler a salvação de mais um espião. Os Mutantes é a banda que mais me marcou, porque foi a primeira banda que eu vi o show ao vivo também. Eu tinha 12 anos de idade e vi um show que eles fizeram na Ilha Porchat, em São Vicente, na Praia de Itararé.
que era Secos e Molhados e Mutantes. E eu passava as férias lá com a minha família, numa prainha assim, que dava pra de frente para a Baía de São Vicente. E foi ali que eu comecei a tocar profissionalmente, porque tinha um festival de calouros do Clube Ilha Porchat. Ilha Porchat Clube, o centro social recreativo das famílias que frequentam as praias de Santos e São Vicente. Onde Ilha Porchat Clube, o local onde começou a minha carreira, onde eu cantei pela primeira vez num festival de calouros com a música Aroeira, do Geraldo Vandré. Eu sozinho, com o violão, ganhei em segundo lugar. Ganhei um dinheiro qualquer, que eu não lembro quanto era hoje. Isso foi em 1969. Hoje estamos em agosto de 2019. Ganhei um dinheiro que eu comprei o meu primeiro violão. E com esse violão eu compus as minhas primeiras músicas. E anualmente eu participava desse festival que tinha aqui. E cantei durante 3 ou 4 anos aqui. Era sempre em janeiro e fevereiro. Eu tenho lembranças afetivas muito fortes com esse lugar aqui. Ilha Porchat Clube. Ele foi idealizado para completar suas férias e fins de semana na praia. Eu estreei, né, no palco com esse festival do Clube Ilha Porchat. E o que eu mais curti era que eram todos eles que competiam comigo eram profissionais, gente que cantava à noite e tal. E então os jurados acharam por bem me dar esse prêmio de segundo lugar, que marcou profundamente a minha vida, assim, porque pô, você tem 12 anos de idade, ganhei, sei lá, o equivalente a R$300 hoje, uma coisa assim. E pude comprar o violão, e eu me lembro que eu cantei uma música do Geraldo Vandré, cara. Uma música chamada Aroeira. Vim de longe, vou mais longe, quem tem fé vai me esperar. E eu ganhei em segundo lugar com essa música. Foi um momento bastante marcante, foi um momento que inconscientemente eu já sabia que era isso que eu ia seguir. Eu abracei o violão e aí, para começar a compor, foi muito rápido. Eu comecei a compor com 13, 14 anos, assim, né? Tudo que eu faço, quando eu começo a escrever uma coisa, eu já sei se vai ser poesia, se vai ser letra de música. Ele se transforma no show. Ele é outro Ciro, né? Ele não é o Ciro de casa, não é o Ciro do dia a dia, não é o Ciro da rua, ele é o Ciro do show. Né? Sim, ele tinha esse lado muito forte no palco. Ele vai para frente do microfone e ele domina. Nas veias várias doses de ilusão me tiraram os pés do chão. E quando eu acordo a chuva cai. De manhã ele acordava e disposto a levar uma vida muito correta e muito séria. De tarde ele já dava risada do que ele pensava de manhã. E à noite ele extrapolava. Deus me tenha. Deus me guarde. Relatos da existência caótica. Relatos da existência caótica. Sábado agora, recitar poemas meus e do Pessoa antes de uma conferência sobre loucura. Ela não me quis essa manhã. E isto fez o dia mais cinza do que já estava. Monologando na solidão, os pássaros pousam na areia e nem percebem a minha presença. Finalmente estou invisível e flutuo pela sala como se fosse um vapor ou uma nuvem que vai e vem, chovendo pensamentos. Hoje é dia. Que dia é hoje, afinal? Dia de uma profunda tristeza? Ora, que venha já o sol clarear esta manhã. Meio-dia se aproxima e a sensação de que tenho dívidas aumenta. As dívidas parecem aumentar de valor. Os credores multiplicam-se em minha vacilante matemática, movida a uma loucura que sabe-se lá o nome que se dá.
quando tudo parece irremediavelmente perdido. Ceticismo, cansaço, $300 ali, 250 aqui, um volume de contas, nenhuma solução à vista, melhor esquecer, ver no que dá, deixar o barco ir, afundar agora é difícil. Mas este nevoeiro que não se dissipa, nem a lembrança de que tudo é impermanente me acalma. O e-mail que mandei para a França e não foi respondido, tudo gerando intranquilidade, os nervos parecem saltar da alma. Do que restou dela, essa estranha companheira, amiga íntima da poesia, o pêndulo que liga o êxito ao fracasso. Tudo isso somado agora, nesta manhã que eu quis por tarefa de escrever e ver, às vezes dói, como dói enxergar-se a si mesmo no turbilhão desordenado da vida, peça de um caos que liga o nada ao nada, partícula ridícula, nevoeiro a nevoeiro, depois o sol, depois a lua, a noite, o dia, as flores, as vacas, o leite, o mar, o comércio, comprar cotonetes na farmácia, ver a data de validade, a campainha, um credor, $100 pelo seu jeito de cobrar, já são 11 horas, meio-dia vem aí, e o almoço e a distância menor da noite, que são estrelas, sou eu as vendo com mais $350. Impossível quitar, e eu, oh! Tinha uma pressão muito grande por parte do meu pai de me formar em alguma universidade. Tanto que eu entro na Universidade de Direito, na PUC e na Casper Libero de Jornalismo. E nesse fatídico e glorioso ano, eu abandono as duas e, com o dinheiro da venda de um carro que meu pai me deu por ter entrado na universidade, porque havia esse costume na classe média, assim, né? Você entra na universidade e ganha um carro. E então eu vendi esse carro em dezembro desse ano e fui morar na França. A razão pela qual eu fui para lá, sem dúvida nenhuma, era para ficar sozinho, ficar longe de família, tudo. A importância da viagem em si é enorme, porque lá eu tive dinheiro para ficar 2 meses, 3 meses. E logo que acabou meu dinheiro, eu fui tocar. Eu tinha que tocar. O que acontece é que eu volto de lá com a certeza absoluta que eu era um músico. Cara, quando eu entrei no colégio equipe, assim, o Ciro, ele era um cara de uma turma mais velha, ou ele já tinha saído do colégio, não me lembro. Mas a gente se encontrou nessa época, e nos shows, ou no colégio, os amigos em comum ali da escola. E quando a gente, pelo que eu lembro, assim, a gente se uniu por causa da música, assim. Eu lembro que o Ciro tocava, ele já tocava violão, ele tocava em bares, ele já tinha uma vivência da música meio profissional. E eu tinha um trio, eu, Marcelo Frommer e o Tony Bellotto, que era o trio Mamão. E a gente fazia uns shows, só os três. E o Ciro, eu me lembro nesse começo que o Ciro, ele adorou o trio Mamão, ele chamou a gente para fazer umas reuniões, e chamou o Arnaldo, e ele que, na verdade, regimentou os Titãs. Ele que chamou, ele era amigo do Paulo Miklos, parceiro do Arnaldo. Era nessa época de colégio mesmo, só que cada um de uma turma. O Nando já era de uma turma um pouco mais nova que a minha, um ano mais novo. Mas foi basicamente, os Titãs é um grupo do colégio, assim. E o Ciro foi o cara que falou, pô, cada um faz um trabalho aqui, eu tenho minha música. O Paulo Miklos, o Arnaldo, esses caras vão juntar todo mundo e fazer uma banda de rock, uma música para dançar, uma música diferente da MPB que se fazia na época, assim, né? No colégio, principalmente, todo mundo tocando violãozinho, tocando. E o Ciro já estava numa viagem de fazer uma banda de rock e tal. Quando eu voltei pro Brasil, eu estava com saudades do Brasil quando eu cheguei aqui. E eu estava com um repertório enorme de músicas de MPB, né? E aí eu encontro com os Titãs,
que todos tinham estudado na equipe também, né? E o equipe era um colégio de comunistas, de socialistas, né? Porque quando eu falo isso, eu estou fazendo a ponte entre socialismo e MPB, que é a mesma coisa. A cultura musical do socialista no Brasil é MPB, né? Você vê que até o nome parece o nome de partido político, né? MPB, né? E então a gente fundou os Titãs, que a princípio não era uma banda de rock, não era para ser uma banda de rock. Era um encontro de vários artistas que cultuavam Gilberto Gil, Caetano Veloso. É, aí tinha assim, Bob Marley, né? Era uma banda tropicalista, que é a geleia geral, né? Então, tinha uma efervescência musical muito grande nessa época. Então, tinha Clementina Jesus, Cartola, Nelson Cavaquinho, Luiz Gonzaga, Anastácia, Luiz Melodia, Maltner, Caetano, Gil. É, muita gente passava ali pelo teatro, Macalé, Gonzaguinha. Era uma efervescência e nomes muito diferentes. Então, a gente se encontrava nesses shows e a música unia as pessoas. Era uma... Existia um pouco essa coisa da resistência, assim, através da música, né? E numa época que era complicado ainda, né? Mesmo indo pro final da ditadura, assim. Mas era... Tinha uma... Era uma barra pesada ali. E ali no nosso colégio tinha essa... Tinha esse foco cultural, assim, de resistência. E eu me lembro do Ciro nessa época. Agora, logo eu e o Ciro, a gente foi direto enveredou para uma coisa mais de rock mesmo. É, me lembro bem o Ciro, assim, a gente ouvindo discos de rock, e a gente começou a sair muito junto e começou a trocar muita ideia e tocar violão. E por coincidência, a gente tinha dois violões iguais. Era um violão de Giorgio Tárrega. E eles eram idênticos, assim, os dois violões. E a gente ficava com esses dois violões. E a gente se chamava os Snakes, a gente tinha uns apelidos. A gente fez uma dupla. Fizemos muita música. Depois eu comecei a tocar baixo, ele tocou guitarra. A gente fez uma música, a gente fez uma banda chamada Os Jetsons. Eu tocava baixo, ele tocava guitarra. E o Charles tocava bateria. Então eles montaram uma banda bem crua mesmo, era meio Stray Cats na época, sabe? Tinha bastante influência de Stray Cats, o Branco tava começando a aprender a tocar baixo, e o Ciro também na guitarra, era bem assim, era leve, digamos, né? O Charles já tinha uma certa experiência, já era mais rock e tal, né? Mas o importante dizer que os Jetsons, ele foi essa veia, talvez, entre os Titãs e o Cabine C. Por quê? Dali surgiram várias canções, né, do Ciro com o Branco, que depois, mais tarde, né, anos depois, virou livro, né, filme e CD de um projeto infantil chamado Eu, Meu Guarda-Chuva. Na verdade, o Ciro, ele foi o meu grande parceiro, meu primeiro grande parceiro, assim. A composição com o Branco era sempre muito divertida, como eu acho que a arte deve ser, na verdade. A gente fez, acho que, uma obra juntos, de se juntar todas as músicas que a gente fez, só no Eu e Meu Guarda-Chuva, que eram eram músicas que a gente fazia por diversão, dava muita risada, e no fim acabou que virou um projeto de rock para criança, chamado Eu e Meu Guarda-Chuva. Eu me lembro muito bem da música Eu e Meu Guarda-Chuva em Viagem de Negócios. Nossa, eu via nos ensaios, eu saía cantando aquilo, ia pra escola. Estava dormindo, o telefone tocou. Chamada importante surgiu de repente. Peguei meu guarda-chuva, apressado saí. Os meus amigos cantavam comigo, né? Ah, pô, que é isso, né? Ah, a banda nova do meu irmão, os Jets. Pô, os Jetsons, né? Era divertido, mas durou pouco. Isso foi em 82, 81. Os Titãs se formaram em 82. Isso foi 80, 81. Em 82, o Ciro chamou todos nós e a gente começou a fazer reuniões e som para fazer essa banda, que chamava Titãs do Iê Iê na época. Já faz muito tempo que eu sou afim de você. Mas você regulou e eu não sei porquê. Agora ouvindo a voz de Carlos Gardel. A Vila Mariana foram duas casas. Três. Três casas. A primeira casa, onde morava um arquiteto chamado Paulo Milani,
em um diretor de arte chamado Eduardo Elias. E eles moravam numa casa que era uma espécie de um galpão, assim. E ali a gente... Na ocasião, eu estava casado com a Vânia, que é irmã do tecladista da Blitz, o William Forghieri. E ele tinha uns equipamentos sobrando, porque ele tinha mudado para o Rio e tal. E a gente levou esses equipamentos para essa casa. E ali foi os primeiros ensaios dos Titãs. Eu me lembro da gente no meu quarto escutando Planet Claire e pirado, a gente se entreolhando, assim, falando: nossa, cara, que puta som, que coisa linda. Aí veio Talking Heads, veio Kid Creole and the Coconut Girls. Começaram a vir esses new waves, assim. Mas dentro dos Titãs, quem abraçou mais esse som foi o Marcelo, o Branco, o Belotto até certo ponto. O Belotto era mais ligado a uma outra coisa, e eu. O Nando era 100% reggae. Peter Tosh, tanto que tem a música Marvin, né, que é uma versão de um clássico do reggae, né, que foi ele que fez. Então a banda era meio dividida entre o MPB, que estava lá ainda, né? Foi ali que eu falei assim: cara, essa banda tem que ser uma banda de rock, cara, tem que acabar com esse negócio de tropicalismo, de toca um pouquinho de reggae, depois um pouquinho de chachado, um pouquinho de rock, um pouquinho de não sei do que, e não toca porra nenhuma no final, né? Tanto que os Titãs só se transformam numa banda efetivamente de rock quando o Charles Gavin entra na banda. Porque é ali que acontece, a informação vem. Eles se tocam que estava havendo um movimento internacional de rock and roll, né? Eu queria que eles começassem, então. Você tem alguma coisa a dizer, Arnaldo? Sobre a sua participação hoje, sobre esse fato da RTC estar abrindo espaço para música. Vocês que nunca tocaram em televisão, estão sempre pedindo espaço. Você acha que não é um barato a RTC abrir esse lugar para vocês? Não sei, acho bom, acho legal. Pode crer, Arnaldo, acha legal a RTC abrir esse canal para todo mundo. O telefone tocou, fui atender. Na madrugada, quero estar com você. O telefone tocou, fui atender. Na madrugada, quero estar com você. Eu preciso de você agora. Por favor, meu bem, não vá embora. Eu preciso de você agora. Por favor, meu bem. Toda Cor foi a primeira música que eu interpretei em disco, que eu cantei. Foi no primeiro disco, em 84. No Titãs, no disco que tinha Sony Ferailha, eu lembro que tinha um compacto simples, na época se lançava duas músicas, e um lado era o Sonífera, o outro lado era Toda Cor. E até hoje, no show dos Titãs hoje, que a gente tem feito em trio, tem uma parte que a gente toca, fica sozinho com o público, eu fico com o público sozinho com o violão, o Brito com o piano, o Tony com uma guitarra. E nesses momentos solos, eu tenho tocado Toda Cor. E no meu show solo, que eu fiz voz e violão, que eu tenho feito desde 2015, eu pus no repertório. Tenho muito orgulho de cantar ela, gosto muito. Sempre cito ela como a primeira música que eu gravei. Eu preciso de você agora. Por favor, meu bem, não vá embora. Toda Cor tem uma história interessante. Porque eu fiz o refrão dessa música, a primeira parte toda, o telefone tocou, fui atender, na madrugada, quero estar com você, eu preciso de você agora. Tem essa parte toda, né? Por favor, meu bem, não vá embora. E a música estava parada aí, eu estava compondo com o Marcelo, ou com o Barmak, não lembro. Não, com o Marcelo. Aí o Marcelo leva essa música para o Barmak.
que é um dos autores de Sônia Freire também, um pintor, um cara que eu adoro. E aí eles fazem aquela segunda parte, que é toda a cor me lembra os seus olhos. Eles fazem essa segunda parte e foram me mostrar a segunda parte. Olha, eu amei aquela segunda parte, achei demais, assim. Então você, a gente tinha uma cumplicidade tão grande na composição, na vida da gente mesmo. A gente era muito cúmplice mesmo. Babi Índio, Enjoy, Selva, Coca-Cola. Babi Índio é uma música que eu compus na bateria. Eu estava na bateria e o Branco no baixo. E a gente foi compondo e eu, na bateria, me lembro que tinha uma folha de sulfite assim, fui escrevendo algumas coisas em cima do bumbo da bateria, assim, sabe? E tal, e é uma música de viagem, assim, né? É uma outra música que tá também na trilha do filme, e é uma música que a gente mudou muito com relação ao que era. Deixamos quase que um mantra a música Babi Índio, assim, né? Como vocês podem escutar agora. Mas essa música ela serviu de trilha para um filme muito legal de um grande amigo da gente chamado Francisco de Paula. O Chico fez um filme chamado Areias Escaldantes, que era meio que um manifesto cinematográfico da década de 80. Nesse filme aparece o Paulo como... Os Titãs aparecem como ator, eles num salão de beleza, uma coisa muito engraçada, hilário, surreal. O Lobão é ator do filme e o Chico pegou essa Babi Índio e esses lugares, que é província de Cali, Boca do Tigre, Beira do Abismo, se tornaram bairros e localidades dentro de onde se passa o filme Areias Escaldantes. Não sei, não sei, não sei. Não sei. O Areias Escaldantes é um filme meio nonsense, meio nonsense, meio surrealista, assim, um filme muito bacana. E depois de tanto que eu escrevi um roteiro junto com o Chico, que é de um chamado Oceano Atlantis, que é um filme que se passa todo ele no fundo do mar, numa gruta no fundo do mar, com Nuno Léo Maia, Dercy Gonçalves, Antônia Bujanra. Ele é telepatizado em 5 línguas, porque os personagens não falam, eles só usam a telepatia. Então, a Dercy Gonçalves fazia uma personagem que telepatizava tudo em basco. O Abujanra, acho que falava em italiano. Não, tinha uma menina que só dormia o tempo todo, que sonhava em italiano. Inaha. Não posso mais viver assim ao seu ladinho, por isso eu colo o meu ouvido no radinho de pilha pra te sintonizar sozinha numa ilha, sonífera ilha, descansa meus olhos. Sossega a minha boca, me enche de luz. E eu comecei a compor Sonífera Ilha, que a história da composição é muito louca. Eu tinha composto quase tudo, assim. Ela estava praticamente pronta, mas tinha alguns buracos, assim. E eu fui num campeonato de botão, sabe, botão de futebol? Numa loja New Wave chamada Caos Brasilis, que tinha na Conselheiro Brotero, em Higienópolis, aqui em São Paulo. E aí mostrei para eles lá. Tava o Beloto, tava o Branco. E cada um foi colocando uma palavra, assim, essas que faltavam, assim. Me lembro que estávamos os 5. Estávamos num mezanino nessa loja Caos Brasilis. E compusemos essa música... Eu, Tony, Marcelo, Ciro e Barmaque.
Não me lembro como exatamente quem fez o quê. Eu acho que se o Ciro lembra disso, olha... Uma semana depois a gente já estava no estúdio de ensaio, não de gravação, e já tocando essa música e tal, né? Enfim, se deliciando com ela. A gente tinha vontade de fazer uma música que arrebatasse multidões, a gente falava alguma coisa a respeito, eu acho que a gente falava do Gessé. Achamos que esse cara poderia gravar essa música. E aí o Barmak tinha uma namorada no Rio de Janeiro. E fomos para lá com uma fita cassete gravada, Sonífera Ilha, gravada com essa batida de Quero Que Vá Tudo Pro Inferno, assim. E descobrimos que ele estava gravando em Botafogo, na Emael Deonca. E deixamos a fita lá com o empresário dele, produtor, empresário, não sei. Aí pegamos o telefone do cara e a gente começou a ligar pro cara, porque ia ser a nossa salvação o Gessé gravar Sonífera Ilha. Aí a gente conseguimos finalmente falar com o cara no telefone. Ele falou, olha, eu vi aqui, pô, essa música aí é meio louca, hein? Não dá pra gravar, não vai dar pro Gessé, vai queimar um filme da carreira do Gessé, cara. E acabou que o resto vocês sabem, né? Mas o que vale dizer é que essa música foi um sucesso de rádio. Esse foi o ponto inicial que puxou os Titãs para tudo. Quase 40 anos já que a gente compôs essa música. Ela passou por vários arranjos. Imagina as interpretações. Acho que é uma das músicas mais regravadas no Brasil. Moraes Moreira, Adriana Calcanhoto. Então, eu acho que... cada um faz sua leitura. É, tá gravada em axé, em pagode, para todos os gostos. Pra te sintonizar sozinha numa ilha. Sonífera ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz. Sonífera ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz, Sonífera Ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz. Me enche de luz. A liberdade é você poder exercitar aquilo que é legal na tua vida, né? É você possibilitar essa transformação sempre. Assim, aquilo que eu acredito hoje, talvez uma experiência faça com que amanhã eu não acredite, eu me sinto livre o suficiente para transformar isso. Eu tenho uma impressão que o Ciro ele tem um pouco essa característica, assim, de ser um pouco... agora eu quero fazer outra coisa totalmente diferente e tal. Na minha cabeça, o primeiro cara da nossa turma que falou assim, vamos fazer uma banda, eu lembro foi o Ciro. Vá trabalhar, mas volte, não se esqueça dos teus filhos. Dinheiro é pra gastar, dinheiro é pra gozar com a família. Vá se esquentar, tira a boca, põe a falsa. Você quer se matar? Mas na hora que começou a dar certo, ele pum, saiu fora. Se eu perguntar pro Branco, pro Ciro e pro Arnaldo por que ele saiu dos Titãs, provavelmente a gente vai ter uma outra
três histórias diferentes. É, eu resolvi sair da banda porque eu tava a fim de montar um som, uma banda que tocasse só rock and roll. Quando a gente tava quase pronto para gravar, para fazer, de repente aquilo já não satisfazia tanto a ele. Acho, a impressão que eu tenho é que é um pouco isso. Aí já tava encantado por um outro, e a gente ainda tava ali sedimentando uma história para acontecer. Eu estava realmente meio cansado de cantar reggae, de cantar, de ser uma banda tropicalista, né? E montei a Cabine C, que tinha na sua formação inicial, a primeira formação, tinha o Edgar Escandurra na guitarra, a Vânia Forghieri nos teclados, o Charles Gavan na bateria e o Gaspa, que era, depois se tornou baixista do Ira. No baixo. Era uma banda muito forte, era uma banda bastante referência dos anos 80. Os shows com essa formação foram incríveis. Era um som de transe o tempo todo, assim. Enfim, a primeira demo tape da gente tem Inundação de Amor, que a Flying Char gravou, e é legal pra caramba a gravação. Inundação de amor, dentro desse louco coração. Da bomba, você vai saber quando ela cair. E aí tinha uma música chamada O Lado Bom da Bomba, que era uma música pacifista. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Sonhando, que era uma música minha e do Edgar, muito Clash. O Edgar adorava esse tipo de coisa, porque tinha uma música do Clash que era assim, Sunday morning, dun, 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 dun. Eu não lembro da melodia qualquer exatamente. Fatigado das minhas viagens pela terra. De camelo e táxi, te procuro. Caminho de casa. Uma música chamada Fim de Serafim, que é um poema que eu musiquei do Oswald de Andrade. Essa música, Fim de Serafim, que fala de camelo e táxi, te procuro, caminho de casa nas estrelas, talvez ela tenha tido uma influência para essa segunda fase da banda de músicas de viagem, de músicas árabes, músicas japonesas. Enfim, de alguma coisa tem um elo aí que eu não sei dizer exatamente de uma forma racional qual é, mas essa música eu gostava muito dela, do Fim de Serafim. Essa formação que tinha o Edgar, o Gaspar, etc., o Charles vai para os Titãs. O Edgar resolveu manter só o Ira, que também tinha assinado com a Warner, também ia gravar a LP, e o Gaspar entrou no Ira. Ou seja, todo mundo. Abandonou-se. Estranho o lance que aconteceu, enfim. Aí eu vou atrás da Ana Ruth e da Marinela Sete, que tinha uma banda chamada Número 2, junto com Alex Antunes. E aí fizemos. A Vânia Forghieri ficou na banda, entrou a Ana Ruth e a Marinela Sete. Eu achei super interessante ser três mulheres e um homem na banda. E, de fato, a sonoridade era bastante diferente. As músicas que a gente tocava com a outra formação se transformaram completamente. Aí eu casei com a Vânia e a gente foi morar numa casa na rua Carlos Petit, Travessa do Domingos de Moraes. E ali aconteceu uma coisa espetacular. Eles tinham uma casa na Vila Mariana e, num dado momento, eles descobriram o tal do porão lá, né? Era uma casa alugada. E um dia o dono da casa foi lá nos ver o que estava acontecendo na casa, e tal. Era uma casa de três andares e na parte de baixo tinha assim, lavanderia e um quarto de empregada. Então ali foi o primeiro estúdio coletivo que a gente fez no quarto de empregada, com caixa de ovo. Quem que fez o estúdio? O Nazi do Ira e eu. Ali ensaiava Titãs, eu já tinha saído do Titãs, ensaiava Cabine C, e Ira,
Eram essas três bandas que ensaiavam nesse estúdio com caixa de ovo. Aí o dono da casa, ele apontou para uma parede que tinha na lavanderia e falou assim: olha, não sei se interessa para vocês, mas faz, cava um quadrado aqui, tira a parede aqui, faz um desenho aqui na parede, dentro vocês vão encontrar um estúdio pronto. Era um depósito de terra que foi usado na construção. E assim, a gente só teve que colocar a porta, e a coisa era tão profissional, porque é um porão sem janela, sem nada, colocamos a porta e o ar-condicionado. Aí nesse estúdio, era um estúdio profissional, e aí ensaiava Magazine, Ultraje a Rigor, Titãs, Ira, RPM, enfim, talvez eu tenha esquecido algumas bandas, mas todas as bandas dos anos 80 ensaiavam nesse estúdio, que era um... Houve até quem dissesse que aquilo foi feito para ser um bunker, caso houvesse alguma guerra, que o dono da casa era paranoico, não sei. Tem teorias da conspiração sobre esse lugar. O que que a gente ouvia na época? Eu ouvia música egípcia, ouvia música japonesa, adorava música japonesa, adoro até hoje, na verdade. E eu, ao mesmo tempo, eu estava lendo os autores românticos. Eu tinha uma sede por originalidade, por fazer alguma coisa original, única. O que acontece é que, no meio do caminho, a gente percebeu que estava vendo uma coisa que era muito próximo do que a gente estava fazendo, que era o pós-punk britânico. Então, eu me lembro da primeira vez que eu ouvi o Cocteau Twins, por exemplo, que é uma banda escocesa, aliás, que eu falei, pô, os caras estão fazendo a mesma coisa que a gente. Que é o compasso em seis com mi menor, que provoca uma profunda melancolia. Aquelas músicas em três, pesadas, um clima lindo, assim, aquela coisa de Pânico e Solidão a bordo do navio, eu achava aquilo muito lindo, assim. Jardim das Geixas. Eu lembro de Pânico e Solidão, claro que foi nos singles, né, tocava muito, mas eu, quando entrava, eu tava na fila do Madame Satã e eis que eu ouço. Jardim das Queixas, o sonho leva as minhas mãos. Ai, tá tocando minha música, vai rápido aí, deixa eu entrar, quero dançar essa música. A letra toda é um sonho, né? Sentado em cima da pedra, clarões no céu, nos sonhos que já sonhei de novo aparece sonho. Nos sonhos que já sonhei me encontro nesse lugar. Entre orquídeas e pontes, cores a decifrar. Jardim das Geixas, os sonhos levam minhas mãos. O sonho aparece aí porque foi uma das músicas que eu compus nas experiências que eu estava fazendo com os opiáceos, mais especificamente com a heroína. Porque o opiáceo produz um estado alterado da mente chamado intersonho, que os poetas românticos usavam muito. Cara, que som louco! Que porra é essa? Essa música marcou. Os caras não sabiam como definir a coisa, porque efetivamente a gente criava uma linguagem chamada cabine C. E essa linguagem passava pela música japonesa, como eu falei, pela música árabe, pelos poetas românticos franceses, por Edgar Allan Poe, etc. Então a gente fez uma mistura que não tinha nome, não tinha um nome. E os jornalistas ficavam loucos com o fato de não ter nome. E nessas, logo que a gente lançou o disco, um cara do Caderno 2, chamado René não sei o quê. O nome dele é René não sei o quê mesmo. Ele foi me entrevistar em casa, na Vila Mariana, e
com esse papo de gótico e de dark. E eu falei assim, olha, é o seguinte, eu quero deixar bem claro para você que eu sou uma pessoa solar, eu não curto esse negócio de escuridão, de trevas, não tem nada a ver comigo. Falei uma frase que ficou clássica na época, eu sou um cara que acorda cedinho e vai comprar pão quente na padaria. Escreve isso aí, porque eu não tô afim de pegar essa peixe aí de dark, entendeu? Passou 2 dias, uma foto minha na página inteira, escrito dark em cima. Aí eu falei, bom, eu vou pegar esse cara ainda. Encontrei com ele num restaurante uma vez, que a gente frequentava, chamado Longchamp, que tinha na Rua Augusta. E eu cheguei pro cara, eu tava no balcão, assim, ele tava no outro balcão, cheguei pra ele e falei, fiz assim pra ele. O cara pegou, levantou e foi embora, entendeu? Não, porque aí, a partir disso, me carimbaram, entendeu? Aí era um tal de me ligar pra eu fazer parte, pra eu defender quem era dark na sociedade brasileira. Eu tô jogando lá com o dark, cara. Não tem nada a ver com isso, meu. Acho que é uma personagem isso, né? Tinha a ver com o movimento daquela época também, né? Você vê, sei lá, uma referência que eu tinha, assim, que a gente ouvia muito junto, sei lá, tipo The Cure, por exemplo. O Ciro com aquele cabelinho de... The Cure, assim, escabelado, com os cabelinhos assim, né? E eu falei, uau, que coisa, fiquei encantada. As músicas que eu, da segunda fase, né, com as meninas e eu, a gente não tinha nenhuma música que a gente tocava da primeira fase. Eram duas bandas completamente diferentes. A Cabine C do Edgar Escandurra, era uma banda. A Cabine C da Marinela, da Ana Ruth, da Havana, era outra banda, completamente diferente. Mas a gente fez shows históricos, né, a Cabine C. A gente fez um show num navio que ficava ancorado na 23 de maio. Esqueci o nome desse lugar também. Enfim, a gente fazia shows com bastante concepção de direção artística, usando muita cor. Marcava umas 2 ou 3 cores e fixava aquilo. Enfim, a gente foi a primeira banda a fazer alguma coisa que o som era complemento da luz, do cenário, tudo, porque era, até então era uma coisa muito nas coxas, assim, que se fazia no Brasil, assim, né? O Sladivance era lindo pra tocar no filme. Mas a sonoridade do Cabine C, é bom deixar isso como um depoimento meio definitivo, assim. Nós não ouvíamos pós-punk, não tínhamos nada a ver com isso. O que acontece é que no meio do caminho apareceram sons que estavam também buscando essa sonoridade que a gente estava buscando. Há uma coincidência, uma sincronicidade. O RPM ensaiava em casa. E os 4 eram pirados com o som do Cabine C. E coincide com a época que eles estouram, né? E vendem 1,5 milhão de cópias, se não me engano, 2 milhões de cópias, né? E fazem o selo RPM Discos. E onde nós seríamos a primeira artista do casting a gravar no RPM Disco. Aí gravamos num estúdio super legal na Lapa, no Alto da Lapa, esqueci o nome do estúdio agora, com produção do Luiz Schiavon, que era o tecladista do RPM. Era não? É, né? Porque eles voltaram a fazer show. E o disco foi lançado no Mofa Regio Hotel, porque o disco foi lançado em vinil só, e no momento que era para ser lançado efetivamente, ou seja, para ir para as rádios, etc., o RPM quebra. Eles lançam o segundo disco, que não teve a mesma vendagem do primeiro, e eles não conseguiam mais manter a estrutura do escritório que eles tinham, né, com a gravadora. E a gente ficou literalmente a ver navios, né? Cabine C, ficamos lá naquela Cabine C vendo navios passando, assim, entendeu? E o disco nunca foi lançado, essa foi a verdade, né?
é importante você ter um disco lançado para criação de público. Então a gente ficou caiu num ostracismo, assim, entendeu? Caiu num limbo do esquecimento, assim. Porque à medida que o tempo foi passando, eu comecei a organizar um segundo disco que chamaria-se Cotonetes Desconexos, que tinham lá umas 4 ou 5 músicas cada vez menos pops e mais loucas e histéricas e... Era uma vez um sábio chinês. Seria um caminho muito interessante para o Cabine C seguir naquele momento. Letras muito atormentadas e, enfim, eu estava bastante louco esse período. Quando eu digo louco, estados alterados da mente, os mais estranhos e intensos. E... Só que já sem esquema nenhum de gravadora, de nada, passando de muitas dificuldades financeiras, porque eu estava com 3 filhas, então, entendeu? E isso vai tirando o tesão mesmo, né, cara? Porque se não tem dinheiro, não tem... os lugares que nos convidavam para tocar pagavam ou zero ou não pagavam, entendeu? E, enfim, foi meio que tirando o tesão de fazer música. E foi aí que eu fiquei 1 ano sem fazer nada, assim, dei por acabada a banda Cabine C e inaugurei um outro capítulo que eu queria voltar às origens pop da minha carreira, que tem a ver com os Titãs, na verdade, né? Porque os Titãs era uma banda pop, né? E fundei uma banda chamada CPSP. Todo trabalho que eu faço tem algum pensamento antes dele. Eu sempre conceituo, vejo, assim, vamos por aqui, assim, mais ou menos, ali eu acho que tem alguma coisa, assim. Sempre fiel à minha rebeldia, eu resolvi armar essa banda da seguinte forma. Falei, os 4 primeiros músicos que aparecerem, seja em casa ou por telefone, qualquer coisa, farão parte da banda. Eu queria formar uma banda no começo do ano e tive um contato com um guitarrista que não se interessou muito em fazer uma música pop. Aí eu falei com ele no telefone, na hora que eu desliguei o telefone, o Vapt Vupt ligou na minha casa. Falei, escuta, vamos lá no Hollywood Rock, não sei o quê. Eu falei, bom, bicho, você toca alguma coisa? Eu perguntei pra ele. Eu acabei de comprar uma guitarra. Falei, vamos fazer um grupo? Foi pra casa, a gente compôs já umas 2 músicas nesse dia. O Fábio pintou à tarde, naquele mesmo dia em casa. Quer dizer, o Kiko foi levado pelo Vapt Vupt e o Abrão veio depois pra colocar a guitarra solo. Tudo casual. E o que aconteceu? Veio o Fábio Scatone, o Kiko Nogueira. O Kiko Nogueira não tava, o Roger. E o Abrão Levin. Quem é seu pessoal, Ciro Pessoa? Roger, Fábio, Kiko e Abrão. Que era amigo meu na época, que apareceu em casa, na verdade. O Fábio Scatone também apareceu em casa. Falei, legal, esses caras são músicos amigos meus, então eu vou fazer uma banda com eles. E ele tinha uma energia, o Ciro sempre quando canta, né? Ele tem uma energia no palco que é uma coisa maravilhosa, né? Ele transmite, transborda, né? E era, nossa, era, todo mundo amava, todo mundo cantava essa música, aquele, até tá tocando agora Calendário, naquela época, nossa, todo mundo cantava. Pessoalmente, o CPSP, para mim, foi muito forte. É um som que até hoje eu, puta, gosto pra caramba, assim. Tem músicas que eu sei de cor, eu canto, enfim.
A ideia aqui que é CPSP, quer dizer Ciro Pessoa e Seu Pessoal. E era para fazer uma coisa pop, assim. Eu queria, o Cabinicê, eu tinha chegado no limite do não popesco, assim, com o esboço desse disco chamado Cotonetes Desconexos. Enfim, mas aí eu comecei a me cansar um pouco desse tipo de som, sabe? Falei, ah, vamos fazer uma coisa mais simples, mais tranquila, mais pop, assim, mais próximo de Sonífera Ilha, sabe? A gente tá trabalhando com música pop, né? E a música pop é uma coisa que vem na sua vida em certos momentos, ao menos na minha veio em certos momentos. Eu fiquei, desde que eu saí dos Titãs, até agora, no começo desse ano, praticamente sem compor nenhuma música pop. E do fim do ano passado pra cá, eu comecei a ter muita vontade de compor uma música pop, porque música pop é simples, né? É simples e fluição popular mesmo, né? Então eu me encontrei num momento da minha vida que tava fluindo essa simples e tava fluindo esse desejo também de falar de uma forma mais vasta, mais popular, assim, né? Durou acho que 2 anos, se não me engano. 1 ano e meio, 2 anos. E o fim da banda CPSP é uma coisa muito emblemática na história do rock do Brasil, cara. Porque, de novo, estávamos nós sem dinheiro nenhum, sem conseguir gravadora, sem conseguir, num período que ter gravadora era essencial. Aliás, até hoje eu acho isso, que ter gravadora é essencial. Existe esse papo furado sobre a cultura digital, que você faz público e tal. Enfim, uma coisa bastante... Você precisa ter um staff, cara, para conseguir chegar no público. E uma vez, foi o último show que a gente fez, eu saí do show, nesse show participou o Edgar Escandurra, estou com Manic Depression, numa canja lá, com o Obron Levin, puta guitarrista, enfim, foi um puta show. E eu saí de lá umas 3 da manhã, mais ou menos, 4 da manhã, sem dinheiro nem para pegar o ônibus para ir para minha casa. Eu falei, meu, tem alguma coisa errada aí. Eu tô fazendo alguma coisa errada, cara, não é possível. Eu voltando para casa a pé na chuva, entendeu? Sabe, depois de um puta show, sabe? E eu tinha um convite nesse período aí para ir para o Rio de Janeiro, para fazer um show lá num café chamado Café Laranjeiras. E eu falei, bom, vou para lá então. Aí o Sérgio Bezerra, que me convidou para fazer, que ele era um dos produtores lá, ele falou, ah, vamos fazer uma banda aqui, cara. Vamos fazer uma banda meio Rio, meio São Paulo e tal. Aí eu falei, puta, legal, vamos fazer assim. Foi fundada a banda Ventilador, que era percussão do Rio de Janeiro, do Morro do Guararapes, que tinha o Boris, o Sérgio Bezerra, e entrou o Laudir de Oliveira no final. O Laudir de Oliveira é um cara que tocava no America e fez... Ganhou prêmios, Grammys, etc, enfim. E quanto mais eles se amam, mais luz espalham sobre nós. Da Amazônia dos xamãs ao Egito dos faraós. E aí eu fiquei nessa ponte durante um ano inteiro, isso em 92, eu acho. Via Dutra, né? De São Paulo, Rio. Porque os caras de São Paulo não iam no Rio e os caras do Rio não vinham para São Paulo. E eu fui criando um repertório que está disponível online. O disco chama-se Batuque Aqui. Ciro Pessoa e Ventilador. Batuque Aqui. Eram duas identidades tentando se plasmar, né? E as coisas não são fáceis assim. Não é bem assim que se dá. Então era uma guerra ali, o cara querendo colocar cuíca, eu querendo colocar a guitarra do Edgar Escandurra para fazer solo com distortion, entendeu? Era Hendrix versus Martinho da Vila, assim, sabe? Um negócio power trio poderoso, assim, e, enfim. E não consegui chegar na alquimia da coisa. A mixagem do disco, do Batuque Aqui, do Ventilador, foi super traumática, porque não tinha onde mixar.
eu acabei mixando, tirando guitarra, colocando guitarra. No final, o Edgar Sandurra toca em duas ou três faixas. Enfim, eu querendo desesperadamente tirar um ranço de samba que tinha lá, mas só que o negócio já estava feito. Houve um arrependimento de minha parte, assim, de ter investido tanta energia nesse trabalho, entendeu? No caso do Ventilador, eu não presenciei uma alquimia, assim, que me fizesse falar, pô, que legal, vamos continuar, vamos seguir aí e tal. Eu vou pegar o Apollo 9, que é um dos caras que sempre eu gostei de tocar muito com ele, e vou propor a ele produzir um disco meu com essas músicas novas que eu estava fazendo na época e com algumas do CPSP, que eram duas exatamente, a música Papapá e Tudo Em Que Me Faz Sentir Você. E aí comecei a compor com o Apollo, compus várias músicas, Só Pra Me Enlouquecer. Fizemos uma versão super legal do Serge Gainsbourg, da música 69 Anni Erotique, que deixou uma bossa nova nervosa, assim. Enfim, eu sou No Meio da Chuva, eu Grito Help. Que é um disco que, aliás, eu não consegui lançar. Não houve interesse. Saiu em CD, graças ao Fábio Goffetti, porque eu coloquei na internet lá, na época, não sei se era Orkut, o que que era. Coloquei, olha, acabei de gravar um disco, preciso de um selo. Burocraticamente, eu preciso de um selo para lançar esse disco. E o Fábio me procurou. Falou, olha, eu tô com um selo aqui, chama-se Voice Print. E vamos fazer um trabalho, vamos fazer. Ele escutou o disco, adorou, entendeu? E acabou lançando o disco. O No Meio da Chuva, Grito Help é um disco que flerta nitidamente com o punk rock, né? Ali a nossa referência era Ramones, e então tem uma versão de Dona Nenê, a la Ramones total ali, quem conhece sabe que a gente estava chupando forte ali, com o Joey ali, o pessoal todo ali. Mas aí a dificuldade de aquela que existia lá no Cabine C, continuava, que é de divulgação, entendeu? Sabe? E isso vai perseguindo, né? Vai te minando, te perseguindo e te minando, sabe? E aí eu abandonei e acabei, anos depois, em 2000 e... anos, muitos anos, porque o nome da chuva Grito Help acho que é 2001, e eu gravo outro disco só em 2011, 12. Evacuando ideias na selva do improvável. Os esquemas de fingimento, combinados entre si em sua máxima potência, os esquemas de fingimento são detectados. Alguém sempre sabe pelo faro esquecido quando é fingimento. Alguém sempre sabe quando o amor está adiado, provisória ou eternamente, e confabula consigo mesmo. Este está blefando. O blefe é químico. Senhores, só a sabedoria atávica e displicente dos vagabundos tem algum valor. Os cientistas enclausurados em suas lógicas esperneiam em cima dos relógios e preferem um calendário gregoriano a um voo livre no vertiginoso reino do improvável. Para estes homens, basta uma estrela opaca brilhando no firmamento ou uma concha raquítica rejeitada pela luxúria do mar. Senhores, não atingimos nem o estágio de um casulo de borboleta. Abram seus olhos adormecidos pela longa treva e vejam, sem nenhum dinheiro no bolso, um maravilhoso espetáculo. As sementes estão levitando e isto já é motivo de festa para quem tem dois olhos. Lembrem-se
que existe uma sabedoria vagabunda embutida nas asas dos insetos mais insignificantes. Eis o jogo das dimensões. O que nunca foi visto substitui o já visível. O indescritível torna-se descritível. Cifra-se o indecifrável. As relações pessoais mais banais ganham um contorno perturbador, inquietante, repleto de sensações ancestrais que precisam ser decifradas uma a uma, sem vacilos, sem deixar que o leite escorrido numa tarde provisória de sol coale sobre o vestido verde guardado no armário. O sol arrebenta o céu, etc., etc., etc. Senhores, não estou aqui como um profeta que não sei quem sou. Portanto, cancelem suas expectativas de que aqui algo novo ou ultrajante vai explodir em suas hortinhas de rabanetes verdes ou amarelos. Sou um homem sem pontos. Entendam meu êxtase exclamativo. Sou um pomar, pelo que a palavra pomar exala em sua sublime sonoridade. Um sonhador de aromas. Colecionador de neuroses adequadas ao tempo em que vivemos. Vejo a chuva como uma relação sexual entre a água e o chão. E depois da chuva, corro para a rua e vejo, atrás daquelas bocas tagarelas, uma lua sem nome. Assim, criamos um funcional sistema telegráfico por onde as ideias vão escoando, recuando, avançando, evacuando ideias na selva do improvável. Ei, senhores, por onde andamos nesta manhã de um vento tão improvável? Aqui, onde o máximo do real é representado por um posto de gasolina. Francamente, o que é isto? Móveis incendiados em leilões comandados por capivaras? Móveis que poderiam servir a uma série de odontologistas renomados e que são despencados de uma varanda coberta por trepadeiras douradas em noite de tédio da riqueza? É contra esses depredadores de imóveis Luís XIV ou XV que lanço o meu mais cruel olhar de desprezo. O sol não é o único Deus e nem Deus cabe no que Deus é. Eu sempre escrevi, sempre tive a máquina de escrever do lado, já com uma metáfora agora, né? E eu demorei um certo tempo para descobrir o que é poesia e o que é letra de música. E são bem diferentes, aliás. São ritmos diferentes, são temas diferentes. Né? Não que não haja poesias que podem ser transformadas em música. Sim, tem, mas são muito raras. E sobretudo porque eu desenvolvi um tipo de poesia que é uma prosa poética. Então, é texto, né? É um texto poético. E então, eu já muito cedo, eu vi que eram dois caminhos completamente diferentes. Né? Tanto que, por exemplo, no livro que eu lancei, o Relatos da Existência Caótica, lançado pela editora Chiado, em 2014 ou 15, não lembro, só tem um único poema que chama-se Ponte, Biscoito, Champanhe e Vida Monástica, que está no disco Em Dia com a Rebeldia. Agora, esse livro foi escrito entre 82 e 2003, mais ou menos. E eu comecei a querer publicar em 2013, 14, mais ou menos, foi quando eu peguei todos os originais, comecei a revisar, fazer uma coisa e tal. E aí eu me afundei, fiquei um ano inteiro trabalhando na concepção desse livro, assim, né? Entre o No Meio da Chuva do Help
e Indioca Rebeldia tem 10 anos. O homem, cabeça de pêssego, vestido de distorcidas nuvens elétricas. Esse período eu trabalhei com jornalismo. Eu fiquei trabalhando em 5 revistas da Editora Abril. Eu tinha uma coluna na VIP chamada Mantra Man, que era uma coluna que tratava-se sobre budismo de uma forma pop. Era repórter da revista Viagem e Turismo, com a qual ganhei 2 prêmios da Editora Abril, com 2 reportagens que eu fiz, uma sobre o Caminho de Santiago. Trabalhava na uma revista chamada NET e contribuía com a Veja São Paulo, com a... Enfim, eu trabalhava lá no cast, na atividade das revistas da Abril, que tinha mais de 100 revistas, assim, né? E tinha esse compromisso mensal durante 2-3 anos, mais ou menos, com a VIP, que era essa... Era a pauta budismo. Sete reinos do budismo, que é o reino dos espectros famintos. Isso eu nunca esqueci a imagem. É uma mandala e tem ali um cara com uma boca aberta enorme, um pescoço fininho e uma barriga muito grande vazia. Ou seja, é a nossa fome de comer mais do que a gente consegue engolir. E a gente continua vazio. É muito legal. Então essas associações, assim, essas analogias à existência que eu acho o budismo uma coisa muito legal. Acho o budismo uma coisa muito bonita. E deveria fazer as pessoas... Qualquer fé ou de pensamento filosófico poderia fazer as pessoas ficarem um pouco mais sensatas. E, então eu acho que o Ciro busca muito no budismo um equilíbrio, uma sensatez, essa coisa do meditar. Mas eu não sou a pessoa que caminhava com o Ciro, que ia meditar com o Ciro, não. Então, sempre a gente conviveu com o que chama-se ciência espiritual. E na ciência espiritual aparecem poetas fundamentais, como Goethe, por exemplo, ou Fernando Pessoa, né? O turning point da minha vida, do ponto de vista de literatura e poesia, é o descobrimento da poesia beat, que se dá quando eu tenho mais lá pelos 28 anos de idade, que se dá numa descoberta junto com o budismo, que foi um livro que eu li, chama The Dharma Bones, do Jack Kerouac, que é um livro que me marcou profundamente e foi a porta de entrada. O Jack Kerouac foi a porta de entrada para eu chegar na poesia beat, no Bukowski, que não é beat, na verdade, é só contemporâneo dos beats, né? Mas, enfim, nos poetas beats, enfim, isso foi um turning point, porque eles não tinham nada de espiritualizado, assim, tirando o Gary Snyder e o Jack Kerouac, e algumas coisas do Allen Ginsberg também. Quer dizer, quase todos eram todos espiritualizados. Eu estava falando uma besteira aqui, né? Eles eram espiritualizados pra caralho. Ele, de fato, como é um cara que é bastante sensível, ele é um excelente observador de detalhes e de coisas assim. Eu gosto muito de ler as crônicas. Ele escreve bem pra caramba. Domina as letras, sabe? E é um sedutor. O Ciro é um sedutor, então ele ia. E a ferramenta das palavras para seduzir alguém e da música é uma grande ferramenta. Então, claro, ele sabe escrever muito bem. E eu acho o John Fant talvez o melhor escritor de todos os tempos, com certeza. E praticamente fiquei sem fazer música. E sem escrever poemas, praticamente, esse período todo. Fiquei imerso no jornalismo. Eu voltei a tocar só e a compor em 2010, mais ou menos. Chegou uma hora que você fala, porra, tá bom já de jornalismo, né?
Eu estava afim, eu estava com umas ideias muito fortes de junção de surrealismo com psicodelia. Estava obcecado por isso, colocar isso na música pop, entendeu? E aí comecei a estudar muito a poesia surrealista, a ouvir os psicodélicos de raiz, como Pink Floyd, por exemplo. E aí nasce o Em Dia com a Rebeldia, que é um tipo de som que tem a ver com exatamente as letras, dizem muito respeito à psicodelia e ao surrealismo. Foi gravado pelo Roy Scala, que trabalhou com Hendrix, trabalhou com os Beatles, enfim, trabalhou com várias. Ele trabalhava num estúdio com o Apollo 9 e produzido pelo Apollo 9. E tem aí, acho que umas. De novo, era um disco solo meu e de novo com parcerias com o Apollo 9. Em Dia com a Rebeldia é uma espécie de manifesto disso que eu estava escutando, disso que eu estava vendo na época. A letra diz o seguinte: deixa eu chupar o seu drops psicodélico e mergulhar na sua piscina de absinto. Me asfixia com seus beijos hendrixianos. Depois me asila no azul do seu anos-luz. Isso é que eu quero estar em dia com a rebeldia. Que eu quero estar em dia com a rebeldia. Conheci o Ciro sem eu conhecer anteriormente, nem como artista, nem como pessoa. Fui convidado para participar de um show do Kinkel, que na época era o guitarrista, que acompanhava ele num projeto do Ciro Pessoa e no Descendo a Escada. Era um projeto de blues, aos domingos, e eu fui uma edição antes para ver como é que seria a minha participação na semana seguinte. Os tigres que já enfrentei agora cuidam de mim. As mãos que pegam as mãos me convidam pra ver. E o Ciro tava lá. Eu não o conhecia, mas achei uma figura muito interessante. Ele foi cantor Ruby Tuesday e Sonny Fraile. E pelo jeito do projeto, nem sabia porque ele cantou Sonny Fraile. Depois eu fui saber que ele era compositor e tal. Então nos conhecemos literalmente no palco, porque nesse dia me chamaram para dar uma canja e nos conhecemos ali. Quando vi que era o Ciro, como eu já conhecia o trabalho dele, do Cabine C e alguma coisa do Titãs, eu fui, ele estava sozinho, sentado numa cadeira, e eu fui e me apresentei. Falei, olha, eu sou o Chico, toco com o Moco na 8080 e tal. Me apresentei, a gente começou a conversar e acabou o show. Acabou que a gente foi embora juntos, eu, o Moco, o Carlinhos Machado, baterista, e o Ciro. Aí ficamos batendo papo, tomando cerveja até 4, 5 horas da manhã. Mas nesse meio desse caminho, no meu carro sempre tinha um CD da 8080, e quando eu liguei o som, ele ouviu. Aí ele falou, o que que é isso? Eu falei, é a nossa banda. Não é. Falei, é sim. Ele falou, ah, não é. Aí
ele gostou muito, a gente ficou conversando e tal. Aí, passado um tempo, eu vi uma notícia no jornal e na internet. Ciro Pessoa prepara disco novo. Aí eu fiz o quê? No mesmo dia eu mandei uma mensagem pra ele. Ciro, deixa eu fazer um backing, uma voz aí no teu disco, uma participaçãozinha e tal. Pra minha felicidade, né? Eu queria. Aí, pra minha surpresa, ele respondeu, não, você não vai fazer um backing, você vai produzir. Eu falei, como assim? Ele conversa com o Moco, porque ele já tá sabendo. Vocês dois são os produtores do disco. A Florentina é muito sagrado o negócio. Eu fui passar um tempo numa cabana na Mantiqueira, ali no sul de Minas. E, como sempre, eu levei... Eu sempre fui acompanhado de uma máquina de escrever e de um violão, na verdade, sempre. Eu estava com o violão e com o meu laptop, que eu estava a fim de escrever e de compor. E comecei a compor lá. Mas assim, eu comecei a compor muito. Houve uma hemorragia, uma coisa maluca. Eu comecei a compor assim, duas músicas por dia, o que é um número exacerbado para quem compõe. E, bom, quando eu fiquei lá um mês e meio, mais ou menos, quando eu voltei para São Paulo, eu tinha nada mais, nada menos que umas 20 músicas. E todas elas pop rock, assim, uma coisa interessante, instigante. E eu tinha conhecido um pouco antes a 8080, que é uma banda da qual fazem parte Chico Marques e o Cláudio Costa, o Moco. E essas músicas que eu tava compondo, eu falei, pô, tem super a ver com esses dois caras, cara, com essa banda, tem a ver com isso. E quando eu tava lá, eu comecei a entrar em contato com eles, com o Cláudio Costa, o Moco e o Chico Marques. Olha, compus aqui uma porrada de músicas, vou chamar vocês dois para fazer guitarra e guitarra. Baixo e bateria a gente decide depois. E foi o que aconteceu. Voltei para São Paulo, a gente se encontrou dois ou três dias depois, neste sagrado lugar, e aí os caras piraram com as músicas e começamos a ensaiar de três violões. E já era o embrião da Flying Chair. Aí chegamos a fazer alguns shows, dois ou três ou quatro shows, de baixo, de três violões, sendo que o Moco fazia mais a parte de grave, enfim, a gente controlando lá o grave, médio e agudo, assim, dividindo, né? Aí a gente resolveu chamar da primeira formação, o Diego Bazzanelli e o Pedro Léo, que tocaram durante um ano e meio com a gente e gravaram esse primeiro disco. Quando ele veio com essas composições da Mantiqueira, que ele fez um retiro, a primeira que eu achei mais puxada para um shuffle, para um blues, que são as minhas principais influências, foi o primeiro arranjo que eu fiz. Até botei umas coisas de slide que não era uma coisa muito... presente na minha música, né? O slide é mais uma brincadeira. E aí mandei para ele, falei, bom, preciso com urgência mandar pelo menos uma música. E a partir daí a gente acabou seguindo esse caminho, até posteriormente o baterista e o baixista que ele chamou na época, que era o Pedro Léo e o Diego Bazzanero, tinham muito forte essas influências, né? Que moraram no Texas, tocavam blues mais raiz, e naturalmente foi por esse lado, assim, eu sou um cara turrão nesse negócio de música, acabo querendo ser bastante fiel às minhas raízes, né? E o Ciro gosta disso até hoje, gostou disso, então acho que naturalmente a sonoridade foi para isso, não foi nem assim, vamos definir uma sonoridade. A gente foi tocando o que a gente conseguia, que é, vamos bolar um riff, vamos bolar isso, até mesmo as referências que a gente parava para ouvir nas eternas reuniões na casa do Ciro, a gente ficava lá ouvindo CD, ouvindo... vinil e tal, era Jimi Hendrix, Rolling Stones e Beatles. Praticamente era essa base que a gente ficava ouvindo muito. E aí, naturalmente, sabendo o que a gente gostava, a gente foi... Mas acho que ninguém forçou a barra para que tivesse uma sonoridade específica. A arte devia pagar tributo ao sonho. Eu acho que na gravação do disco, quer dizer, na mixagem, tem alguns exageros lá, enfim, porque eu não mixei o disco. Foi o Apollo 9 que mixou, então. Eu adoro trabalhar com o Apollo 9, acho um puta de um produtor legal pra caramba. Mas acho que houve uns exageros lá, assim. Mas é normal que um artista, depois que vai ver esse disco pronto, diga que há um exagero, assim. Mas é um disco que eu tenho um carinho enorme por ele, assim, cara.
Ele é um disco de... Era para ser um disco mais pop, na verdade, e ficou sendo um disco mais de experimentos, assim, sabe? E também um disco que eu tive uma dificuldade enorme de lançar, e foi, aliás, quando eu percebi que o Brasil estava imerso numa cultura de compadrio, falando culturalmente, de compadrio, de coisas de beisola e de outras coisas mais aí, que se você não fizesse parte do jogo, você estava fora do jogo, entendeu? E isso foi em 2013, que coincide com as manifestações de rua que tiveram, e foi quando eu comecei um ativismo realmente radical para tirar esses canalhas do nosso ambiente de trabalho, porque efetivamente eu não tenho simpatia nenhuma pelo socialismo nem pelo comunismo, nenhuma, zero. Eu sou capitalista, liberal, ortodoxo, liberal ortodoxo, entendeu? Eu acho que você tem que fazer as coisas por merecimento e não por compadrio, entendeu? Então eu passei a fazer uma coisa que me gerou inúmeras inimizades. Enfim, perdi público com isso, mas não me arrependo. Ah, é um Ciro que eu não quis conhecer. Eu não li absolutamente nada das coisas que o Ciro postou. Eu parei de ouvir, porque eu acho que é um troço que não me interessa, a posição política dele. Não queria ficar com raiva. Eu conheço o Ciro de outras coisas e eu acho que isso não define uma pessoa. Porque nesse mundo polarizado, que ou te obriga a entrar em alguma prateleira, porque hoje as pessoas estão prateleirizadas. Se tu não quer ficar em nenhuma prateleira, quer a gente socar. Tu pula da prateleira, te joga, tu pula da prateleira. Nada é perfeito. Eu sou a favor do bom senso. Quando eu vejo que as pessoas estão pirando, eu não vou discutir com o maluco, tá? Então, assim, eu gosto de sensatez. E eu acho que a gente se aproxima por afinidade. Talvez o Ciro pense que eu briguei com ele, porque eu simplesmente não comentava absolutamente nada sobre esse tipo de coisa. Eu acho que as pessoas têm o direito de pensar o que querem. Jamais alguém, pelo que eu disser ou pela boca que eu bater, vai mudar de opinião pelo que eu falei. Então, eu ia fazer o quê? Convencer uma pessoa a pensar diferente? Não. O que o fez pensar assim? Ah, eu não sei. O Ciro Pessoa tem um modo de vida que é o seguinte. Ele é obcecado por alguma coisa em algum momento. Pode ser uma formiga, ou pode ser uma música, ou pode ser um estilo de pensamento, um poeta. Então, quando ele começou a perceber essas manobras políticas, que algumas ele até tem razão e outras ele inventou, mas ele... Eu também não sou ninguém para dizer, né? Ele começou a ficar muito obcecado por isso. Eu acho que isso, de certa forma, limitou, inclusive, o momento que ele poderia estar compondo outras coisas, ou fazendo, ou inclusive compondo sobre política. Só que ele nunca quis, ele sempre disse que ele não gosta de, ele não mistura arte com política. Só que nesse momento ele não conseguiu nem compor, muito menos ter alguma posição mais forte para falar sobre política. Enfim, ao passo que a gente acabou se separando praticamente por conta disso, porque o anarquista contra o obcecado não dá certo. A visão de muitos, ela vai de encontro, em choque, com essa coisa de liberdade que tanto lhe carrega. Uhum. Queria que você me falasse um pouco de como é uma pessoa que, em sua carreira, como você sempre carregou uma bandeira de liberdade, não só artística como pessoal, como de desamarras, ser chamado de fascista e blá blá blá, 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 e ser colocado numa mesma pecha
de pessoas autoritárias? Não, eu primeiro, revela a ignorância, né? Porque se eu digo que eu sou um liberal ortodoxo, eu não posso ser fascista, primeira coisa. Porque o Estado liberal é um Estado mínimo. Enquanto que o fascismo é um Estado total, é um Estado que entra dentro da sua casa e entra dentro do seu telefone, do seu sexo, ele está lá o tempo todo, é um Estado gigantesco. Então, quem me chama de fascista, evidentemente que não conhece, não tem a mínima ideia do que se trata, o que, que é exatamente a bandeira política chamada fascismo. Basta olhar o que aconteceu no Brasil esse tempo todo. Você vê a pobreza cultural que a gente está vivendo. Uma coisa assombrosa, assim. Que isso tem a ver com educação, tem a ver com a cultura, ela é um istmo, ela é uma continuação da educação, entendeu? Eu faço algumas intromissões aí no jogo político, assim, quando eu acho que a coisa está muito absurda, entendeu? Mas são textos muito curtos, muito rápidos, observações minhas, entendeu? Bem-vindo ao rock venusiano. Então é isso, né, Ciro? O rock é rock venusiano, cara. É cósmico o negócio. Parar com essa história de ser Brasil, de ser Chile. Coisa chata que é isso. A gente faz arte, cara. E, então eu tô jogando nessas duas posições. Na posição crooner da banda Flying Cherry, compositor da banda, junto com o Ícaro, com o Xaxá, com o meu amigo Chico e com o meu grande e querido amigo Moco. Ouço rumores de discos voadores, motores invadindo a minha mente. Nesse trabalho agora, dessa trilha, que é o resgate da carreira do Ciro, das músicas da carreira do Ciro, para mim, tá soando como inédito. É muito legal, é uma honra gravar essas músicas, toda cor, Babi Índio, tem pérolas ali. Mas a nova formação da banda, diferente do primeiro disco, ela já vem com uma roupagem, com uma característica um pouco mais, vou falar assim, mais pop. O Cláudio, ele é bem Rolling Stones, ele é bem blues. Eu sou muito mais, eu sou mais do lado mais pop, de Beatles, entendeu? Então a nossa, a mistura da guitarra dele com a minha dá muito certo por isso. E para mim, esse trabalho agora, de regravar essas músicas, está sendo muito fácil e muito legal. Justamente por isso, porque eu posso colocar mais as minhas características. Babi de Joyce, é uma Coca-Cola. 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 Eu não sei o que me leva até você. Mas outra vez, nos seus lábios quero me perder. Então pra mim tá sendo uma delícia regravar Babi Índio, regravar toda a cor, músicas do Cabine C e do primeiro disco do Ciro, No Meio da Chuva Eu Grito Help. Então assim, pra mim não soa como um cover, soa como um trabalho inédito, porque a gente conseguiu dar uma outra roupagem. A gente mudou bastante os arranjos, a gente respeitou a harmonia, a melodia, até os tons. Mas a gente conseguiu colocar uma outra roupagem. O Ícaro já é um amigo meu de longa data, um colega de profissão, em primeiro lugar. Conheci também através da música, a gente trabalhava com uma mesma produtora e fazia substituições. Ele não podia tocar, eu tocava no lugar dele. Ele é um guitarrista originalmente, um grande guitarrista. E o Ciro falou, pô, vamos chamar o Ícaro para participar do disco, né? Tocar uma guitarra numa música, seria um grande prazer. E a gente estava sem baixista, sem baterista na época. O Chico, que foi o cara que comentou com ele isso, ele falou, não, mas vocês não querem que eu toque baixo? Eu falei, pô, nem sabia que o Ícaro tocava baixo. Eu falei, mas você no baixo? Ele falou, sim, prometo que eu não vou decepcionar.
eu quero tocar o baixo com vocês, eu quero entrar na banda. Eu falei baterista, ele falou, eu tenho baterista, eu tenho o Ricardo Chachá, que é muito bom, é uma pessoa muito amável e já toca comigo faz tempo. Eu falei, então tá, então vou falar com o Mouca e com o Ciro. Aí eu conversei com o Cláudio já conversou com o Ciro, e aí eles já entraram, mas já entraram já colocando a sua característica. E pra gente foi importante, porque deu realmente uma cara nova na banda. E pra mim é uma felicidade tocar com os dois, porque são grandes músicos. Acho que o time ficou completo e coeso, sabe? Uma coisa que eu não esperava. No primeiro ensaio já foi matador. Tem uma música inédita, que é minha, do Mouca e do Ciro, que é a Casanave Espacial, que é a única inédita no disco. Então, assim, dá um frescor, né, no trabalho todo, entendeu? A minha favorita, a Casa na Espacial. Fala de uma casa que voa no espaço cósmico. E ali acontecem declarações de amor, assim, dessa casa nave, né? Que voa e diz um certo momento da letra, seus olhos são, diz os voadores. É uma música bastante cósmica, assim. E foi a última música, não, foi a penúltima música que a gente compôs, na verdade, para esse disco novo. Nosso unicórnio voa sobre estrelitzas, cama-leões, na nossa cama, leões contam seus sonhos que se passam na beira do mar. É tudo uma coisa, assim, é um certo sentido, é uma volta à questão do sonho, a coisa onírica que me habita desde sempre, assim. E as duas escolas que eu gosto muito, de fato, é a psicodelia e o surrealismo, que eles se bicam lá no infinito onírico. Eles se beijam, o surrealismo e a psicodelia. É muito fácil conviver com o Ciro. O Ciro, ele tem essa coisa do rock verdadeiro. Eu acho que o Ciro está sempre em dia com a rebeldia, né? Ele é muito expansivo no palco, ele canta muito bem. A performance dele é sensacional. Tô numa ilha em alto mar, acenando uma bandeira azul. É muito fácil me identificar, eu sou o cara da bandeira azul. Mas o dia a dia de conviver com ele, o Ciro é um cara muito alto astral. O Ciro não tem mau humor. Ele tá sempre feliz, sempre alegre, sempre positivo, sempre empurrando a banda. Quando a banda começa a querer ficar desanimada, ele, não, vamos, que isso aqui vai ficar legal. Então, isso pra gente é um aprendizado. É um aprendizado, porque é uma postura de um artista que tem uma importância, mas realmente um artista verdadeiro. O Ciro é aquele cara que você vendo assim de uma primeira impressão, parece um cara meio folgadão, meio espaçoso, meio extremamente lidando e conflitando com o seu próprio ego e tudo mais, né? Então, assim, até eu entender esse processo foi uma coisa um tanto quanto tumultuada, sabe? A gente ficou um tempo sem se falar. Eu não sei muito bem se é por culpa minha, se é por paranoia minha, se é por paranoia dele. São os parafusos paranoicos, justamente isso, né? Mas depois você entende que o cara é meio que transcende todas essas coisas, sabe? Não é nada. O Ciro é meio que uma criança, assim, digamos. Não é um cara assim. Se ele tem alguma má intenção, se pinta alguma má intenção na cabeça dele, ele imediatamente já briga contra aquilo mesmo. Né? Ele está sempre lutando contra a mente dele mesmo. Esse último show que eu fiz, uma música com ele. Eu não conhecia o Flying Cherry, eu achei muito legal, achei uma banda compacta, precisa, e ele fazendo
a performance dele cantando, assim, é o Ciro, que eu, é o mesmo Ciro. Apesar de todas essas diferenças de épocas, de bandas que ele fez, é o Ciro, esse cara criativo, ousado, cara que eu admiro. Eu não esperava que ele ia estar ativo, atuante, com uma banda nova, músicas novas. E tanto que ele tocou uma ou duas do Cabine C, se tanto. Era a maior parte, era um material novo, né? Do Fly Jazz. Eu acho que essa é a essência do artista. Ainda ecos da tagarelice mental. Porque eu fumo um cigarro depois do outro, um pensamento após o outro, lembranças socadas na gaveta, escorrendo pelo rosto como se fossem pingos de suor. E o dia nem esteve tão quente assim. Uma palavra e outra, pássaros que cantaram na aurora, sim, pois não, mesmo, é, ontem, um, dois, três erros, eu... Não, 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 é engano. Vou saltar na piscina de azulejos quentes e demonstrar com esse gesto como é pequeno meu grande amor por todos os seres. Meu, seu, seu, meu, não, não. Ah, é? Foi? Foi mesmo? Ano que vem eu provo que sou sério. Tudo vai ficar claro, como uma lua cheia. Mas cuidado. Cuidado que de repente pode ser aquilo de novo, lembra? É, aquilo mesmo, um novelo de lã, vermelho, novelo de coisa com coisa, coisa cigarro, coisa cabeça, corrida de cavalos alados no aerojockey dos sonhos. Longe, mais ou menos, mais. Para mais, não, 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 para menos, menos, menos. Aí, aí, pode parar. Ah, agora sim, vira um pouco. 3:15, cedo para ser cético. Aí, aí, está perfeito. Agora olha para a escada como se a escada estivesse dançando. Pronto? Podemos ir? Então, um... Dois, três, bom, muito bom, bom mesmo. O disco com, o disco sem, com sem, com sem, sem com, um pouco mais para a direita, cuidado para não, para sim, para, o guarda-sol na vitrine. Ah, não! Tudo de novo? Mas qual era mesmo o objeto de cena? Vejamos pelo retrovisor. Ah, sim, binóculos desfocados, enquadrando uma mulher falsa. Falsidade toda, inteira, repleta, completa. Palavras derramando mentiras, não é possível, não é. Aí não, é perigoso. Vem mais pra cá, vem mais pra cá. Mais um pouco, mais. Mesmo sendo mentira. Um, dois, três. Dizer que me ama? Já? Não? Ainda, ainda, ainda. Como se o mundo, silêncio, rotação suspensa, folhas de um calendário, um, dois, três, cigarro apagado. Opa, tem fogo? Como? Não tem ninguém nome aqui assim? Ninguém? Saiu? Sei, sei. Ah, ligar lá no? Ah, ligar lá no. Ah, não é bem possível. O que restou do rosto, Lanô? Sem dúvida, estamos muito preocupados. É chato, sei, sei, sei. Mas enquanto houver, ah, claro. Um dia após o outro, palavra, cigarro, cabeça, binóculos, guarda-sol, novelo, vitrine, coisa com, coisa sem, coisa, sem, coisa, com.
com. Todo mundo aqui é maluco, mas o Ciro é o paciente identificado. O Ciro, ele é um artista de todas as formas. Ele não gosta só de música, mas ele gosta de poesia, pintura e qualquer coisa que saia da realidade. O Ciro é uma pessoa que a arte dele vem porque ele não gosta da realidade. E muitas vezes ele não suporta a realidade. O Ciro Pessoa é um poeta do rock. É o meu amigo, acabou virando um grande amigo. Ele é uma figura ímpar. Para mim, é um artista nato e mantém esse rock and roll intacto, assim, né, no DNA dele. São super quentes as manhãs no céu da sua gruta solar. Ele é um cara que ele é completamente mergulhado, né, dentro da arte, e isso é o que importa para ele. Isso é o que pode parecer egocentrismo, mas eu encaro como um cara que nasceu e vive para aquilo que ele nasceu, entendeu? Que é fazer música, que é ser artista e paga o preço por isso até com a própria saúde, digamos, sabe? Um cara que ele não está nem aí, o negócio dele é rock and roll desde sempre, entendeu? E são poucas as pessoas que têm coragem, sabe, de fazer isso, de ser quem é, 24 horas por dia, entendeu? Ele é uma pessoa muito autêntica, ele faz o que ele quer, ele pensa o que ele quiser, ele é um viajante, ele é um marinheiro do universo. Então ele faz o que ele bem entender, a hora que ele bem entender. Só que ele esquece que de vez em quando a maré muda, né? Ele é um entusiasta incansável, assim, então me contagiou. É uma pessoa que sabe o que quer. Ciro é um eterno parceiro. Eu vejo o Ciro assim como um irmão, assim, um cara que a gente pode ficar anos sem se encontrar, e se encontra a gente já começa a dar risada juntos, falando coisas que o outro já está entendendo tudo que o outro está falando, quer dizer, todas as referências que a gente criou nesses anos todos, elas estão presentes, assim, eu acho que na nossa vida, assim. O Ciro Pessoa não é uma pessoa, ele nunca foi. E ele nunca vai ser. Ele gira numa outra roda. Ele pensa de uma outra forma. Ele pode ser qualquer coisa, menos pessoa. Eu acho que ele nasceu com esse nome para poder ajudar ele, porque se ele nascesse sem isso, ninguém ia acreditar que ele é humano. Certeza. É um cara magrinho, longilíneo, com os cabelos que vão espanar o céu, e com sobrancelhas bastante expressivas e mãos que falam. Esse é o Ciro. Agora vê os filhos crescendo, né? Bem, né? Eu tenho uma relação muito forte com a Antônia, que é a minha filha. É isso. Você acha que da sua carreira o que falta? Livro. Quer escrever mais? Mas escreveu mais, é. Yes. Morreu essa madrugada o músico paulistano Ciro Pessoa. Ele é um dos fundadores da banda Titãs, compositor também, né? Junto com outros integrantes da banda. De hinos, músicas famosas, lembra dela? Sonífera, Ilha e Homem Primata. Ciro tinha 62 anos e lutava contra um câncer. Nas redes sociais, a esposa dele postou que nas idas e vindas ao hospital para tratar a doença, ele acabou contraindo a Covid-19, foi internado e não resistiu. Os outros integrantes e ex-integrantes da banda lamentaram a morte. Arnaldo Antunes lembrou que foi ideia de Ciro Pessoa reunir os amigos compositores no começo dos anos 80 para fazer uma banda de rock. E assim, eles formaram os Titãs. Sérgio Brito escreveu: "Perdemos Ciro Pessoa. Muito triste com tudo isso." Pode morrer um dia, mas não será amanhã. Gosto muito de te ver, Leãozinho. Sabe? Aí ele toca desde pequena essa música. Aí quando toca essa música, me lembra dele.
Gosto muito de te ver, leãozinho, caminhando sob o sol. Gosto muito de você, leãozinho. O que você acha que você está deixando aí para ela? Arte, budismo, lágrimas. Basta eu encontrar você no caminho. Um filhote de leão, raio da manhã, arrastando meu olhar como um imã. O meu coração é o sol, pai de toda cor. Quando ele lhe doura a pele ao léu. Gosto de te ver ao sol, de te ver entrar no tua pele, tua luz, tua juba. Para desentristecer, leãozinho, o meu coração tão só. Basta eu encontrar você no caminho. Um filhote de leão, raio da manhã, arrastando meu olhar como um imã. O meu coração é o sol, pai de toda cor. Quando ele lhe doura a pele ao léu. Não posso mais viver assim ao seu ladinho. Por isso eu colo o meu ouvido no radinho de pilha. Pra te sintonizar sozinho numa ilha. Sonífera ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz. Sonífera ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz.